Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Bem-vindo mais uma vez, um bom dia, boa tarde, boa noite para você que está nos acompanhando aqui. E chegou no vídeo, cara, que nós estamos comentando. Pessoal, seguinte, semana passada, né, algumas pessoas têm comentado comigo sobre algumas novidades de Assassin's Creed, se eu iria trazer ou não, se houve mesmo confirmação ou não de que Red vai sair esse ano, se houve confirmação de que o remake, né, de Assassin's Creed 4 Black Flag é real ou não. Bom, enfim, galera, eu já tinha lido, né, sobre o ocorrido e tal, só que por conta das novidades de Dragon's Dogma 2, as nossas lives, entre trocentos outros jogos que eu estava analisando e alguns ainda estou, né, eu acabei não fazendo esse vídeo. Então hoje a gente vai comentar um pouquinho sobre isso. Basicamente, galera, a Insider Game, né, a gente já falou muito sobre eles aqui, por ser uma fonte pra lá de confiável e que tem sim muitas fontes internas em empresas que falam, né, pra eles muitas coisas, principalmente aí pro Tom Henderson, né, que é o jornalista insider, um dos mais conhecidos hoje em dia. Se você for lá no Twitter e for buscar algumas coisas sobre Assassins, você vai ver que a Insider falou muito sobre, né. Geralmente vem deles, muitas das fontes mais recentes de coisas que acontecem dentro da Ubisoft vem deles. E o Tom Henderson, caras, há umas duas, três semanas atrás, ele estava publicando, né, falando publicamente que estava atrás de pessoas que trabalham na Ubisoft para poder conversar e tirar algumas dúvidas. Obviamente, não demorou muito para procurarem ele, em off, claro. E ele basicamente montou um artigo na Insider Game que, para mim, é mais um dossiê da Ubisoft do que um artigo, tá ligado? Fala muita coisa sobre a realidade da empresa hoje e eu super indico, cara. Se você não conhecer, eu não vou poder deixar o link aqui que o YouTube penaliza, mas só dá no Google lá, tipo, Ubisoft Insider Gaming, e já vai aparecer para vocês, com certeza, nas primeiras opções, o artigo para vocês lerem. Esse artigo, ele fala da situação atual da empresa, das falhas que ela teve recentemente, algumas coisas que a Ubisoft fez internamente, como trazer os funcionários de volta para a empresa, porque até então, né, muitos estavam trabalhando em casa. E dentre essas informações, ele, o Tom Henderson, através da Insider Gaming, por essas fontes que o procuraram, ele nos confirma que Assassin's Creed codinome Red e Star Wars Outlaws está programado até o momento para sim serem lançados ainda este ano. Eu sei que para muitos nem dúvida existia mais, né? E para mim também já estava mais que claro por conta de trocentas evidências que nós falamos aqui no canal, que uma hora ou outra, um ou outro funcionário ia dando na essas migalhas de evidências através do próprio, como é que fala, LinkedIn, né, falando que já estão trabalhando no game, já fizemos um vídeo, né, onde a gente comentou que um dos profissionais responsáveis por captura do jogo para fazer material promocional do game, inclusive trailers, já estava desde setembro do ano passado capturando imagens de Assassin's Creed codinome Red. Então sim, para mim era mais que claro, né, que esse jogo vai sair em algum momento desse ano. Mas para os que ainda tinham essa dúvida, né, o Tom Henderson veio a público confirmando que, se nada mudar, se não houver nenhum adiamento, tal, o que é super possível de acontecer, a gente sabe que nos últimos anos isso tem acontecido demais, os dois grandes projetos da Ubisoft para este ano são Star Wars Outlaws e Assassin's Creed codinome Red. Não sabemos se em breve nós teremos, né, trailer mostrando data, alguma coisa do tipo, mas se eu não tiver enganado, eu não sei se é esse mês ou no mês que vem, se pá é mês que vem, cara, eles têm a famosa call de investidores, né, onde eles contam e falam tudo sobre os resultados do ano e novidades pro próximo ano fiscal deles, que começa dia 1º de abril até dia 31 de março do ano que vem. Provavelmente depois disso, posso estar errado, mas acredito eu que provavelmente depois disso nós teremos aí um Ubisoft Forward, e nele com certeza, cara,
Escreva isso que eu tô falando. O próximo Ubisoft Forward é certeza que eles vão mostrar alguma coisa de Assassin's Creed codinome Red. Não sabemos ainda se é gameplay. Provavelmente não, né? Provavelmente a primeira coisa a ser mostrada vai ser um teaser CG, né? A menos que aconteça que nem no último jogo, né? Em Assassin's Creed codinome Assassin's Creed Mirage, nós vimos, né, o trailer dele em um evento e vimos o gameplay em outro. No Star Wars Outlaws, nós vimos, se eu não me engano, num evento do Xbox, o trailer em CG. E no dia seguinte, pá, teve uma Ubisoft Forward onde nós vimos o gameplay, né? Pode ser que, né, se tiver algum State of Play aí, ou um Xbox Showcase antes, eles mostrem o trailer em CG. Eu até jurava que ia ser no último State of Play, mas não foi. Então provavelmente pode acontecer num próximo. Mas fato é isso. Estamos há pouco tempo, há poucos meses, né, de realmente ver a cara de Assassin's Creed codinome Red, ver o que é, do que se trata esse game. Até então nós só temos especulações, e por mais que as fontes sejam bem confiáveis por terem diversos acertos, né, no segmento e nas coisas que já falaram por aí, não dá pra bater o martelo até que realmente a empresa mostre. Isso é um fato, né? Então, assim, eu ainda acredito que seja, assim, com o Yasuki, que seja com a outra protagonista lá japonesa, que os dois vão tretar, depois os dois vão se aliar, aquela coisa toda que a gente já conhece. As mecânicas, eu acredito que vão ser mesmo as mecânicas que falaram, deve ser um jogo muito bonito e tal, mas eu quero ver isso na real oficializado, né? Pra aí sim a gente poder falar com propriedade e já fazer aqueles vídeos que nós fazíamos, né, há um tempo atrás, de história, né, contando a história do período, dos personagens apresentados, o que aconteceu na vida real de cada um, o que pode acontecer no game. É o tipo de vídeo que eu gosto de fazer e a gente vai fazer, porém, eu preciso ter certeza do que tá rolando, né, e não me basear em rumores só, pra não gastar pólvora, né? Essa é a real. Fora isso que eu tô falando pra vocês, o Tom Henderson também confirmou a existência e já desenvolvimento do remake de Black Flag. Inclusive, ele já deu até mesmo o nome que atualmente esse projeto está sendo chamado dentro da empresa, e é provável que daqui a alguns anos a gente possa ver. Mas, segundo o Tom Henderson, é real. Não é mais rumor pra ele, né? Certamente ele confia muito nas fontes que ele abordou. E deixa eu só mostrar pra vocês aqui qual é que é a parada, tá? Aqui nós estamos no próprio site, né, do Insider Gaming. E é a postagem que eu falei pra vocês, a publicação, o dossiê. Então é legal depois vocês procurarem dar uma lida por completo, que tem muita coisa aqui. Mas basicamente o que eu tô falando pra vocês agora é isso aqui, ó. Apesar das dificuldades que a Ubisoft continua enfrentando, a empresa tem uma das suas melhores linhas de jogos dos últimos tempos. Se não houver mais atrasos, a Ubisoft... Deixa eu aumentar aí. A Ubisoft tem dois grandes lançamentos planejados para esse ano. Star Wars Outlaws, primeiro semestre de 2024, e Assassin's Creed Codinome Red, segundo semestre de 2024. A gente sabe que todo lançamento de Assassin's é sempre no segundo semestre, início do segundo semestre do ano, né? Geralmente ali agosto, setembro, outubro no máximo, né? E ao que parece é o que vai acontecer aqui novamente. Fico até espantado, né, em saber que Star Wars Outlaws vai vir agora já no primeiro semestre, porque, pô, primeiro semestre termina agora em o quê? Em junho? Junho, né? Então, cara, velho, até junho esse jogo vai sair. Se não houver nenhum atraso, nenhum adiamento e tal. Que legal! Eu tô muito hypado por Star Wars Outlaws. Vai ser o primeiro jogo de mundo aberto na nova engine que a gente vai poder ver e desfrutar. E eu quero saber como é que tá. Aparentemente, pelo pouco que a gente viu, tá muito bom. Mas queremos mais, né? Se tiver evento, certamente eles vão mostrar. Bom, em 2025, então aqui a gente já vê que codinome Red, segundo o Tom Henderson, tá confirmado para esse ano. Em 2025 e 2026, espere uma nova entrada principal para Ghost Recon,
que está sendo chamado de Project Over. Olha aí, os fãs aí de jogos de tiros táticos, né? Pô, um novo Ghost Recon seria animal agora na nova engine, só na geração atual de consoles. Tomara que seja bom, cara. Tomara que seja bom. Ambientada durante a... Olha aí! Ambientada durante a guerra fictícia de Neyman. Dois novos títulos de Far Cry estão sendo desenvolvidos, incluindo um multiplayer chamado Project Maverick. E uma nova entrada, né? Um novo título de Far Cry chamado Project Blackbird. Até o momento são todos projects, né? Não são nomes oficiais, tá bom? Dois novos jogos Assassin's Creed estão sendo desenvolvidos, né? O Assassin's Creed Exe e o Invictus, ambos, né? Pra, entre aí 2025 e 2026. Até porque a gente tem aí o... Se chegar agora em 2024, né? O Assassin's Creed Codinome Red, ele, se os rumores estiverem corretos, esse jogo vai perdurar fácil aí 3 anos, mano, de conteúdo, né? Então é provável que sim, que Exe e Invictus coexistam com o Red. A gente já falou isso no canal, mas reforçando aqui, né? 2025, provavelmente, o Exe e depois o Invictus. Ah, e olha, tinha até esquecido, mano, do Splinter Cell Remake também, que pode estar chegando nesses anos. Além disso, olha aí. Além disso, espere vários novos jogos de Assassin's Creed. Fora esses daí. Incluindo um remake de Assassin's Creed Black Flag, atualmente conhecido internamente na empresa como Project Obsidian. Então olha aí, Project Obsidian é o nome atual, é o codinome, né, interno para Assassin's Creed Black Flag. E depois, quando a gente vê aqui, ó, o Tom Henderson no próprio Twitter dele, né, ele comentou o seguinte: Assassin's Creed Infinity, que é o centro de todas as coisas de Assassin's Creed, ainda tá rolando, pra quem pergunta. Tentarei divulgar algo na próxima semana, assim que tiver mais perguntas respondidas. Ou seja, a qualquer momento dessa semana atual, o Tom Henderson pode chegar com novas informações falando especificamente de Assassin's Creed Infinity. Ou melhor, de Assassin's Creed num todo, porque Infinity é só um hub até então, né? Depois, perguntaram pra ele aqui, ó, falando de Assassin's Creed, né, tem alguma novidade do remaster e tal, né, é um rumor, é um rumor falso e tal? E aí o Tom Henderson já responde: é real, Assassin's Creed 4 Black Flag, o remake, né, é real. Então, galera, assim, basicamente, cara, não tem mais o que especular, tá ligado? É, cobrir agora o que esses caras forem trazendo, sempre, né, ali no âmbito de rumor, até a Ubisoft confirmar, por mais que eu creia, né, no que esse cara tá falando, e esperar um Ubisoft Forward aí, cara. É certeza, o próximo Ubisoft Forward, e geralmente eles fazem um, né, no primeiro semestre e tal, ou melhor, geralmente no primeiro trimestre, cara, né? Bem provável que março ou abril, para arrebentar, a gente tenha aí um Ubisoft Forward. E sim, é certeza que a gente vai ver Star Wars Outlaws nele e também Assassin's Creed Codinome Red, talvez revelando o nome oficial do game, né? Sei lá, data talvez não, mas talvez um período. Enfim, não sei, mano, não sei. O que tiver, obviamente, vocês não precisam ter dúvida, né, que eu vou estar trazendo e a gente vai estar falando sobre isso, tá bom? Pessoal, eu vou ficando por aqui. Antes que me perguntem sobre Assassin's Creed Jade, não sei nada, não tem informação, sumiu. Qualquer novidade a gente vai estar trazendo sobre o mundo de Assassin's Creed num todo, tá bom? Beijão pra vocês, obrigado, até a próxima. Tchau, tchau.